Esse aqui é meu bebezinho novo que a cegonha trouxe essa semana pra nós. Oxente, esse menino rei feio não veio na cegonha não, veio foi no bico do urubu. E aí, meus irmãos, eu sou o El Cardoso e estamos de volta pra mais um super vídeo. Vídeo novo, entendeu, gente? Não me diga. Desculpa que eu sumi um pouquinho, não postei vídeo novo. Mas agora eu tô bem, vou postar bastante vídeo legal pra gente se divertir, dar risada, entendeu? E no vídeo de hoje nós temos um Tente Não Rir com a Peppa Pig. E aí, meu irmão, você estava com saudade de vídeo novo? Pois eu voltei. E eu prometo que eu também vou trazer mais uns vídeos diferentes. E pra isso eu preciso do apoio de vocês. Quando eu postar algum vídeo diferente, eu preciso que vocês comentem, deem o like, entendeu? Não se esqueça que no final desse vídeo aqui eu vou mandar um abraço para alguns inscritos que comentaram no meu vídeo passado. E se você quiser aparecer no próximo vídeo, é muito simples. Durante esse desafio, essa figurinha vai aparecer em algum canto da tela. Daí você precisa ficar de olho e contar quantas vezes ela vai aparecer. E aí no final do vídeo é só tu vir aqui nos comentários e falar o resultado. E aí eu vou ficar de olho e vou escolher mais alguns para mandar um abraço no próximo vídeo aqui do canal, hein? Então você já veja o vídeo até o final pra saber se você foi um dos escolhidos de hoje. Tava com saudade de falar, vambora pro vídeo. Meu irmão, quem mandou tu chamar esse povo? Já tão vindo. Maninha, tava falando agora de... Cala a boca, menina. Oxente, pode falar, o que é que essa faciane tava falando da gente? Oxente, não venha chamar minha mulher de faciane na minha casa não, que eu boto vocês pra fora, viu? Simanque, que a casa nem é sua, que vocês não estão pagando os boletos, o banco vai botar vocês pra fora, viu? Essa Parkwood é sem educação, chega na casa dos outros fazendo essas coisas. Esse aqui é meu bebezinho novo que a cegonha trouxe essa semana pra nós. Oxente, esse menino rei feio não veio na cegonha não, veio foi no bico do urubu. Viu? Então o urubu que trouxe você pra Porquild te derrubou de lá de cima, porque tua cara é toda esquisita, menina ré. Eita, como minha filha lacra. E tu já se olhou no espelho, minha irmã? Quem te trouxe não foi nem um urubu, foi um dragão. Pode todos vocês dar a meia volta e ir embora, que eu não quero vocês mais na minha casa, não. A gente trouxe presente. É verdade, meus amores. Então podem voltar, se sintam em casa, viu? Já vou fazer um cafezinho pra vocês e uma bolacha. Meu irmão, por que esse menino rei tá budejando uma hora dessa? Já vai amanhecer. Deixa de ser abestalhada, meu irmão. Tu tá vendo que é um recém-nascido? Ele chora mesmo. O que foi que esse menino tá chorando uma hora dessa? Eu dei uma comidinha bem vegana e saudável e ele vomitou no meu chão, acredita? Eu dei um beliscão nele. Eita, que eu vou ligar pro conceito tutelar. O que que tu deu pra ele comer, hein? Ela deu um miojo de galinha caipira com creme de leite pro menino. Cê é doido, hein, minha irmã? Dando miojo pro bebê. Liga aí pro conceito tutelar, Porquildo. Feche sua cara e não se intrometa na criação do meu filho, viu, seu bigode de cabrito? Que miojo é bem saudável, ainda mais de frango. Vamos dormir, meu filho, que amanhã de manhã você vai beber cocucha com McDonald's. Gente, que perturbação do diacho! Tu chamou a gente pra tua casa pra passar férias ou foi pra passar raiva, minha irmã? Primeiramente que eu nem chamei vocês, vocês vieram de intrometido. E não trouxeram nem uma cesta básica, um negócio que é comer de graça na casa dos outros. Essa tua cunhada tá me dando uma gastura, eu acho melhor a gente ir embora antes que eu puxe os cabelos dela. Esse menino rei não para de chorar, me dá ele aí que eu vou arrodear a casa com ele no carrinho. Ô, meu irmão, vou mandar o papo reto. Se tu não parar de chorar e me deixar dormir, eu vou botar você pra dormir lá na casinha do cachorro, viu? Obrigado, tu fez ele parar de chorar. E tu, meu irmão, tá fazendo o que acordado uma hora dessa? É hora de criança reia, tá dormindo. Eu vou dormir a hora que eu quiser, porque sou eu que faço o meu horário. Ah, é? Deixa eu pegar ali minha percata que tu vai ver a marca das costas. Oxente, o que é percata, painho? Percata é a chinela, meu irmão. E por que tu não fala logo chinelo, que é o nome? Porque eu sou lá do Ceará e a gente chamava de percata quando eu era criança. Era a chinela de couro de boi. Meu irmão, tu não tem vergonha de ficar usando chinelo de couro de boi, não? Sendo que tu é um porco. Oxente, o chinelo era de couro de boi, não era de porco. Vamos lá ver se o neném dormiu mesmo. Abre não, painho, que ele vai acordar. Mas rapaz, eu não acredito que tu veio acordar o menino. Vixe, que perturbação. Eu vou já devolver esse menino rei pra cegonha, viu? Tu tá assustando a criança com esse barulho do diacho. Por isso que ele tá chorando, deve estar com dor de ouvido. Não vai ter jeito, eu vou ter que chamar o conceito tutelar agora.
Mas e aí, meu irmão, você conseguiu contar quantas vezes a figurinha apareceu nesse vídeo? Esse é o momento certo de tu vir aqui nos comentários e me falar o resultado. Que eu tô de olho, hein? Vou escolher algumas pessoas que comentarem nesse vídeo aqui e vou mandar um abraço no próximo vídeo aqui do canal. Aí tu já aproveita, ativa o sininho pra quando o vídeo novo sair, você ser um dos primeiros a receber a notificação, hein, meu irmão? Mas agora chegou a hora de mandar um abraço pros inscritos que comentaram no meu vídeo passado. E os escolhidos de hoje foram esses: Sofia Moraes, Agatha Cristina, Pedro Felipe, João Pedro Gomes, Wellington Veras, Maísa Júlia, Bielzinho, Miguel Correa, Agatha Paulino, Melissa Nayara, Patrícia Brito e a Isa Games. Então um abraço bem especial para todos vocês que assistem os meus vídeos, meus irmãos. Não se esqueça de deixar seu like, um comentário nesse vídeo e se inscrever aqui no canal, hein? E até o próximo vídeo. Tchau! Aê, porco! Correio, gente, tá vendo que não pode andar de óculos aqui no brinquedo? Tá se fazendo de besta, é? Tente não rir com a Peppa Pig, mas se rir, vai ter que comentar os seus 3 últimos emojis. Assim pra cá, porque depois se quebrar eu não vou reembolsar dinheiro de ninguém não. Ainda mais tu que tem cara de pobre vai querer reembolso. Agora foi que eu vi como é que eu vou enxergar sem meu óculos que aquela cuia réa pegou. Oxente, mulher, por que aquela cuia réa pediu o óculos do teu pai? Fique de olho, viu, mãe? Não tô gostando dessa conversa não, viu? Daqui a pouco ela pede o WhatsApp dele. Eu tô de olho em você, viu, porco raio? Vixe, meu irmão, tua mulher tá gritando ali embaixo. É que ela é muito ciumenta, né, porquilde? Eu tô ouvindo, viu? Quando você chegar embaixo, a gente conversa. Ah, meu filho, desce logo nesse tobogã que não tem só você no parque pra brincar, não. Ai, meu Deus do céu. Vixe, chama o Samu que o porco infartou. Quer ver botar água da piscina toda pra fora, porco raio? Toma teu óculos raio que eu guardei, senão ia ficar só o bagaço depois dessa queda também, desse tamanho, 200 quilos, né, meu filho? Obrigado, coelhinha da Páscoa, por guardar meu óculos. Oxente, que conversa é essa de chamar ela de coelhinha da Páscoa? Eita, com ciúme, porquilde, te manca. Pra que eu quero esse porco velho, pobre, de 200 quilos? Pode ficar pra você, meu amor. Xindão, hello, nós somos brasileiros. Vixe, não tem pão velho não, queridinha. Tente não rir com a Peppa Pig, mas se rir, vai ter que comentar os seus 3 últimos emojis. Crianças, cuidado pra não se perder aqui no metrô, que a gente tá em Londres, viu? Ganhamos sorteio lá da Telecena. E a gente vai fazer o que aqui em Londres, professora? Visitar a Rainha Elizabeth, né, queridinha, que tá completando 200 anos hoje. Vixe, professora, 200 anos é uma rainha ou um dinossauro? Respeita a rainha, minha irmã, senão ela vai jogar você na boca do leão, viu? Silêncio, rebanho de animal, que a gente tá chegando no palácio da Rainha Elizabeth. Trouxe aqui os animais, meus alunos, pra ver a Rainha Elizabeth, né? Oxente, se a rainha quiser ver animal, ela vai no zoológico, ela tem alergia. Meu anjo, abre logo esse portão, velho, antes que eu derrube com um chute, que a gente ganhou esse passeio na Telecena do Silvio Santos. Ah, vocês ganharam na Telecena? Por que eu não falo logo, Bocó? Eu não sou adivinha, não, sou só a porteira da Rainha Elizabeth. Ah, que perturbação, não sei pra que eu fui botar meu nome. Oi, criança, quer dizer animal. Não se encoste muito nas minhas coisas não, pra não deixar pelo, que eu tenho alergia. Rainha, é verdade que tu tem 200 anos, minha irmã? Sim, minha filha, eu tenho 200 anos, fiz hoje, por quê? Vixe, menina, porque parece bem mais, tá precisando de um botox, meu amor. De manca, queridinha, bota essa menina dentro da jaula agora. Viu, porquilde? Para de ficar gastando meu cartão com besteira. Quando eu chegar em casa, você vai ver o cabra que eu vou dar no meio da sua cara. Tente não rir com a Peppa Pig, mas se rir, vai ter que comentar os seus 3 últimos emojis. Bem-vindas a seu... Quer dizer, vocês já são animal, era pra você já estar na floresta. Oxente, cuia, tu trabalhava no parque aquático, agora já tá trabalhando na floresta de guia, é? Ô, minha filha, do jeito que as coisas tá cara hoje, a gente tem que ter 10 empregos, senão não tem como fazer umas comprinhas. Vamos lá, gente, botar o... Quer dizer, gente, não animais, botar o cinto de segurança, que eu não sei nem se vai aguentar vocês, né? Que tudo tem 200 quilos. Bicho, que coisa chata, eu quero umas coisas mais radical. Oxente, que coisa radical, vai pular de paraquedas, porque aqui é acampamento de negócio de criança velha, de férias. Você fala direito com a minha filha, viu, sua cuia velha? Quer ver arrancar essas orelhas? A gente paga caro e ainda é maltratado. Caro aonde, porquilde, te manca, tu pagou só 10 reais, minha irmã, tá sem dinheiro, fica em casa. Minha filha foi 10 reais, cada pessoa, quer dizer, cada animal, só aqui foi 40 conto. Se você não gastasse todo o seu Bolsa Família no tigrinho, você tinha dinheiro pras férias. Mulher, eu gastei mesmo, é que lançou plataforma nova.